Eu publiquei um report nesse workspace e deu acesso de contribuidor ao meu segundo usuário aqui, né? Esse segundo usuário, como quando eu fiz isso, esse usuário tem um acesso de edit ao dataset e também tem um acesso de build. O acesso de edit eu estou mostrando aqui, ó. Por quê? Porque ele pode excluir, né? Ele tem um acesso de edição, né? De exclusão ao dataset. E o acesso de build, né? Eu vou mostrar agora. Né? Eu posso mostrar por aqui, ó. Criar relatório, ó. Criar relatório. Pode criar um relatório em cima desse dataset. Ou aqui no desktop, quando ele vai conectar aqui no conjunto de dados, esse dataset vai aparecer para ele. Qual é o nome do dataset? Qual o nome? É o Dashboard Contoso Permissões. Então, esse dataset vai estar disponível para ele. Aqui, ó. Vamos pesquisar. Aqui, ó. Está disponível para ele. Ele pode conectar nesse dataset e criar um novo relatório em cima dele.